nossa tela, mano. Matei, Zé. Recuperem a bomba! Granada! Flashbang! Vamos ver aqui. Dois fundos, cara. Tá os dois fundos. Mais um fundo. Tirei nada. A missão falhou. Pãozinho, você é um perdido nesse elo. Sua mãe é perdida na zona e ninguém liga, mano. Granada! A bomba foi acionada no conteúdo. Matei um A. Passou tal. T2A. Caralho, mané. Toda a vida o nego me trava em algum canto. Foi acionada no bombear. Granada! A missão foi um sucesso. Não, que não. Recuperei. Mas... depois que atualizou o jogo ali, que bugou de novo lá, meu ping. Entendi. Não põe, não põe. Fire no hall! Cara, não morre não, filho. A missão foi um sucesso! Ah, eu tenho um bom pressentimento sobre... Salve, Pedro! Mata 9 de 1. Acho que eu já matei já. Encobrindo rastros! Granada! Bom, filho. Matou 9 a 9. Fundo. Dois. Os dois fundos. Miadão esse. Esse cara tá com um também, mano. Dei muito tiro. Meio, passou meio. Calma aí, pãozinho, já botei. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Ah, ok. Caralho, trolei, mano. Ah, headshot. Caralho, trolei muito, cara. Granada! Porra. Granada! Headshot! Onde o outro tá, cara? Missão falhou. Vitória da... Granada! Headshot. Granada! Bomba na base. Flash! bomba foi desarmada. Tá bom isso, bagulho. Não desista. Fogo no buraco. Tá na hora. Homem, ganhamos. Eu persegui no Twitch, Bruno. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Eu já aceitei já então, cara. Não. Doideira, hein? Hoje é dia de criar conteúdo pro canal, né? É mesmo? Ah, cara. Ah, headshot. Double kill. Vencemos! Ah, headshot. Granada! Eu passo. Flash! Descobri os rastros! Smoke and bomb! Fire the hole! Não pode fazer isso. Valeu por R$1, Caio. Caio mandou R$1. Salve, Paozin. Será que tem alguma coisa no Windows para melhorar os spray, mira? Cara, geral, se você tiver usando o Windows 10 da Microsoft, ele tem input lag. Então você vai sentir essa mira estranha. O recoil do 7 pro 10 realmente muda, tá ligado? Mas, tipo, não é aquela diferença que vai fazer também você ser horrível no jogo. É. Ah, deixa eu responder o maluco, porque senão eu ia me perder já. Você não fica nessa de 3 de 10, 5 de 15, sei lá, as porra que os instrutores ficam passando. Esquece essa porra aí, tá ligado? Não existe receita de bolo. E, cara, você tem que comer, mano. Porque, tipo assim, o seu gasto calórico tá maior do que... Calma aí. Tá maior do que tu ingere. Então, tipo, se tu tá ingerindo menos caloria do que tu gasta, tu não vai ganhar peso mesmo. Tu não vai crescer. Tu não vai ter resultado. E se tu for um cara magro, igual tu falando, que é um ectomorfo, cara, é constância, tá ligado? Quanto mais constância você tiver, resultado você vai ter com o tempo. Eu amei essas roupas. Smoke! Mata! Caralho, tá no Dotia. Bit mandou R$4. Fiz a boa FDS. Ah, The Girls. Eu só não mando mais. Missão bem sucedida. É que não pegou o cartão da tia ainda, velho. Você já tá no jogo?